Top 5 animais que está nem em busca e captura. Número 5, Mapache Estatua. Este conchizumário queria roubar na casa e quando o piarão fingiu que era uma estatua. La verdade muito inteligente. Número 4, Macaco Sequestro. Este macaco vá preparado com moto a raptar ninhos. ex é o mais buscado em Brasil por vender ninhos em Ladigüe. Número 3, Mafia Firulais. Esta banda organizada é a mais peligrosa em Latinoamérica. Eles não têm nem piedade, roubando as piezas de los coches para vendê las em el mercado negro. Número 2. Mono CJ. Este simil es la se si od CJ. Agora hora mesmo la CIA está tentando capturá-lo, pero é o truco de la invencibilidade. Número 1. Carpinchos Kamikaze. Estes carpinchos no litio edonada invadido o Nordelta para sembrar é o caos e matar a todos. Gracias por ver é o vídeo monocleal. Siga-me.